Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, e de Jesus Cristo, nosso Senhor, estejam convosco. Irmãos, para dignamente celebrarmos os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Oremos. Senhor, fonte da liberdade e da salvação, ouvi a voz das nossas súplicas e fazei que vivam por vós e em vós encontrem a felicidade eterna. Aqueles que remistes pelo sangue do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, disse Paulo na sinagoga de Antioquia de Pisídia: Irmãos, descendentes de Abraão e todos vós que temeis a Deus, a nós foi dirigida esta palavra de salvação. Na verdade, os habitantes de Jerusalém e os seus chefes não quiseram reconhecer Jesus, mas, condenando-o, cumpriram as palavras dos profetas que se leem cada sábado. Embora não tivessem encontrado nada que merecesse a morte, pediram a Pilatos que o mandasse matar. Cumprindo tudo o que estava escrito acerca dele, desceram-no da cruz e depuseram-no no sepulcro. Mas Deus ressuscitou-o dos mortos. E ele apareceu durante muitos dias àqueles que tinham subido com ele da Galileia a Jerusalém e são agora suas testemunhas diante do povo. Nós vos anunciamos a boa nova de que a promessa feita a nossos pais, Deus a cumpriu para nós, seus filhos, ressuscitando Jesus, como estava escrito no Salmo 2
Tu és meu filho, eu hoje te gerei. Palavra do Senhor. Atendei, vós que governais a terra. Servi o Senhor com temor. Aclamai-o com reverência. Aleluia, aleluia.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Não se perturbe o vosso coração. Se acreditais em Deus, acreditai também em mim. Em casa de meu Pai há muitas moradas. Se assim não fosse, eu vos teria dito que vou preparar-vos um lugar. Quando eu for preparar-vos um lugar, virei novamente para vos levar comigo, para que onde eu estou, estejais vós também. Para onde eu vou, conheceis o caminho. Disse-lhe Tomé: Senhores, não sabemos para onde vais. Como podemos conhecer o caminho? Respondeu-lhe Jesus: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, o Senhor Jesus diz-nos hoje que na casa do seu Pai há muitas moradas, que é o mesmo que dizer que todos nós temos lugar no céu, na casa de Deus Pai, onde Deus está. Não admira, portanto, que a Santa Virgem, aqui neste lugar onde nós estamos, tenha dito que vinha do céu, que é do céu, porque ela está na morada de Deus, no céu. Ela vive com Deus no céu. E de lá veio até aqui, para nos chamar a todos para o céu. Jesus explica também qual é o caminho para esta morada, como é que se chega lá. Tomé e provavelmente os seus outros companheiros estavam à espera que Jesus lhes dissesse onde é que começa a estrada, onde é que começa o caminho, como é que se vai. Mas Jesus diz que o caminho é Ele, que ninguém pode chegar ao céu a não ser por Ele. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Ninguém chega à morada de Deus senão por Jesus. E é uma ilusão acharmos que pelas coisas deste mundo, ou pelas propostas que nos fazem, ou aqui ou ali, ou em tantos conselhos, ou em tantas pessoas com poderes e com visões, que nós chegamos a Deus. Não chegamos. Apenas se chega a Deus por Jesus. Apenas se chega à morada de Deus por Jesus. Apenas se chega ao céu por Jesus. Jesus não disse que era um dos caminhos. Jesus não disse que era uma maneira de se chegar até Deus. Jesus não disse que havia outras. Jesus não disse: se não quereis ir por esta, podeis ir por outra via. Se não quereis este caminho, podeis ir por outro. Nós às vezes dizemos: o que interessa é chegar ao destino, não interessa ao caminho. Mas aqui interessa ao caminho. Jesus não disse que havia outro. Disse: eu sou o caminho. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Não há outra forma. Eu sou o caminho. E é unidos a Jesus que devemos estar. E é com grande amor a Jesus que devemos viver. Com grande obediência a Jesus devemos viver neste mundo para chegarmos à casa do Pai, para chegarmos ao céu. Ninguém amou tanto a Jesus como a sua mãe. E ninguém nos diz tanto hoje para o amarmos como a sua mãe. E é isto que vimos fazer a Fátima, irmãos e irmãs. Nós vimos a Fátima ouvir de Nossa Senhora que devemos amar a Jesus, que devemos procurar a Jesus,
que devemos seguir a Jesus. Tudo o que se passa aqui, tudo o que a Santa Mãe nos diz, tudo o que ela nos pede é isto: é que amemos a Jesus, que sigamos a Jesus, que obedeçamos a Jesus. Se fizermos isto, estamos a ser bons filhos desta Mãe. Se fizermos isto, estamos a agradar a esta Mãe e estamos no caminho certo. Ouçamo-la e imitemo-la. Ouçamo-la e imitemo-la, para assim descobrirmos o caminho que é Jesus e chegarmos à casa de Deus Pai. Amém. Irmãs e irmãos, o que Jesus disse aos discípulos do seu tempo, di-lo aos de hoje, a cada um e à Igreja inteira: não se perturbe o vosso coração. Escutemos a sua voz e supliquemos, dizendo: ouvi, Senhor Jesus, as nossas preces. Ouvi, Senhor Jesus. Pelos descendentes de Abraão que temem a Deus, pelos fiéis cristãos que adoram a Cristo e por todos os homens que buscam a verdade, oremos, irmãos. Ouvi, Senhor Jesus, as nossas preces. Pelos missionários que levam o Evangelho a outras terras, pelos pastores que falam da ressurreição aos seus fiéis, e pelas paróquias que fazem da Páscoa a maior festa, oremos, irmãos. Ouvi, Senhor Jesus, as nossas preces. Pelos cristãos que amam a Cristo, que por nós morreu, pelos que creem que em casa do Pai há muitas moradas, e pelos que sabem que Jesus foi preparar-nos um lugar, oremos, irmãos. Ouvi, Senhor Jesus, as nossas preces. Pelos doentes que pedem a Jesus que lhes dê força, pelos que sentem que a alegria de Cristo é estar conosco e pelos que sabem que Ele é o caminho que leva ao Pai, oremos, irmãos. Ouvi, Senhor Jesus, as nossas preces. Pelos paroquianos que comungam o corpo de Cristo, pelos que servem o Senhor Jesus nos mais humildes e pelos que o aclamam cantando salmos de alegria, oremos, irmãos. Ouvi, Senhor Jesus, as nossas preces. Para que o Senhor ponha fim à pandemia que nos atinge e por todos os nossos irmãos que no nosso país e pelo mundo fora sofrem as suas consequências, pelos doentes e os que deles cuidam, e pelas famílias em dificuldades, para que a Mãe do Senhor os ajude e conforte, como fez com os santos pastorinhos, oremos, irmãos. Ouvi, Senhor, as nossas preces. Senhor Jesus Cristo, caminho, verdade e vida dos que vos procuram, mostrai-nos o Pai e isso nos basta. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Thank you.
Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para nosso bem e para a santa Igreja. Acolhei, Senhor, os dons da vossa família e concedei-lhe o auxílio da vossa proteção, para que não perca as graças recebidas e alcance os bens eternos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, que sempre vos louvemos, mas com maior solenidade neste tempo, em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Pela oblação do seu corpo na cruz, levou à plenitude os sacrifícios antigos, e entregando-se a vós pela nossa salvação, tornou-se ele mesmo o sacerdote, o altar e o cordeiro. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra, e com os anjos e os santos proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comai, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebai, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança,
que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Num só coração e numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha casa,
mas dizer uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Senão por mim, ninguém vai ao Pai.
como ovelhas conduzidas pela mão do bom pastor, teremos na eternidade o seu pão e o seu amor. Alegrai-vos, Mãe de Jesus, alegrai-vos, ó Mãe da Luz, vosso Filho venceu a morte, ressuscitou. Guardai sempre, Senhor, com paternal bondade, o povo que salvastes, para que se alegrem com a ressurreição do vosso Filho, aqueles que foram redimidos pela sua paixão. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Para todos vós, irmãos e irmãs, e para todos os nossos irmãos que rezaram connosco através da internet, um dia repleto das bênçãos de Deus Nosso Senhor. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.